It seems I may have underestimated you, Chris. Save it, Wesker. There's no one left to help you now. I don't need anyone else. I have Ouroboros. In less than 5 minutes, we'll reach the optimal altitude for missile deployment. Ouroboros will be released into the atmosphere, ensuring complete global saturation. Your feeble attempts only delay the inevitable. Genesis is at hand, and I will be the creator. Leftovers. You know what we have to do. All right, I'll go for the override lever. Cover me. Você vai entender daqui a pouco. É. Aí pega essa erva vermelha que tá ali. Nada aqui também. Vai precisar. Chefe, não. Tá sem espaço? Não, tem mais um. Should have killed you years ago. Chris,
your mistake. It's over, Wesker. Over. I'm just getting started. Só você vir pra cá. Nas costas. Eu acho que se você não subir aqui não vai bem dar pra tirar pra matar. Agora dá pra passar, ele tá virado. Aí, checkpoint. Isso, tenta chamar a atenção dele. Será que tá
tá dando dano. Toma o tiro, ele faz isso sempre. Aí. Agora pelas costas. Agora ele vai fazer o negócio. Tá no peito agora. Ah, hesitei um segundo, quero poder acertar. Acho que agora ele vai fazer. Isso, usa a vida aí em mim. Diz que ele volta. Matar na faquinha. Agora vai ter uns QT antes de acabar. Insano, tá louco. Jogo mais isso não. Aí, presta atenção aí, vai ter mais coisa pra fazer. Chris, Sheva, use those.
locked and loaded. Suck on this, Wesker. Your time's up, you son of a bitch. Agora foi mesmo. Tanto que ele não aparece mais em jogo nenhum depois dessa. That was for our fallen brothers. It's over. Yes. Finally. More and more I find myself wondering if it's all worth fighting for. For a future without fear? Yeah, it's worth it. Agora o 6. Com vontade de jogar tão cedo. Eternal sweet is where you are.
Deve ter comprado conta fantasma. Sozinho nem ia querer jogar minha mão.